Aqui, ó. Agora entrou. Tranquilo? Sim. Não dói, né? Não. Isso dói. Não. Curta e comprida. Vou deixar o corpo bem solto. Vai parecer que vai cair, mas não vai cair, tá? Como é que foi? Foi de boa, deu um estralinho. Sim. Outro lado. Mas não dói, né? Não.